Salve, salve, amigo baesiano de todo o Brasil, tudo bem? Eu sou Eduardo Baez, este é o canal História com Baez. E hoje nós vamos falar sobre o Enem 2018. Estamos há seis meses aí do Enem, 178 dias exatamente. E você está comigo nessa noite para a gente falar de história no Enem. O que nós vamos fazer? Nós vamos dissecar a prova e entendê-la. E fique até o final. Isso aqui vai ficar gravado, mas eu tenho uma grande surpresa para você poder participar conosco desta preparação do Enem. Estou ao vivo também no Facebook, estou ao vivo pelo Instagram. O pessoal está chegando no Instagram, o pessoal está chegando por ali, mas o pessoal que está no Instagram, o pessoal que está no Facebook, corre lá para o YouTube, onde tem o material para você baixar na descrição do vídeo do que nós vamos fazer. Já está aberta a transmissão. O pessoal está chegando por lá. A Larissa Dantas está dizendo que está com a prova do ano passado. Larissa, é o seguinte, se você olhar na descrição desse vídeo, bem na descrição, você vai poder clicar no link, está tudo organizadinho, a base é a prova branca. Tudo bem? Então o pessoal está chegando, tem gente participando. Ainda não comecei, Esther, vou começar daqui a pouquinho. O pessoal está chegando, mas vai se preparando para a gente começar a conversar. Tudo bem? Muito bem, deixa eu dar uma olhadinha aqui e abrir a transmissão agora também no YouTube para a gente poder começar a conversar. Primeiramente, deixa eu pegar aqui o nosso trabalho, abrir o nosso tema, ok? A apresentação, tá tudo certo agora, maravilha. Você que está aqui no Facebook e no Instagram, de novo, corre lá para o YouTube. Para você e você que está aqui no YouTube, vou aparecer agora no YouTube para você. Atenção, olha eu aqui. Boa noite, pessoal. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Muito bem, o que nós vamos fazer hoje? Nós vamos trabalhar com o que você está vendo aí no YouTube, no youtube.com/edubaez. Corre lá se você está chegando aí e não pegou o material. Enem 2018, temas e análise das questões. Vamos entender como é que funciona a prova de história. Hoje vai ser história. Na sexta-feira eu vou analisar filosofia. No final de semana, sociologia. E talvez eu mexa um pouco com história da arte, ainda não sei. Mas filosofia, sociologia e história serão os objetos de análise neste final de semana, a partir de quarta-feira. Hoje com a prova de história. Sexta-feira com a prova de filosofia. Pô, mas sexta-feira à noite, amigo, você é vestibulando. Geralmente vestibulando, quando dá um sextou, não tem um mozão para fazer. Já que não tem um mozão, né, na sexta-feira, você vem para cá para se preparar para o Enem, para ver como é que funciona a prova. E o mais importante, nós não vamos apenas dissecar, mexer na prova, questão por questão, alternativa por alternativa. O que que nós vamos fazer? Nós vamos entender como funciona o Enem na questão, nas questões de história, filosofia, nas questões de sociologia. Deixa eu só ver aqui antes de começar, o pessoal que está chegando, como é que está ali na parte do YouTube, rapidamente aqui. Só para eu responder no chat, se você quiser participar, você pode participar no chat direto, ok? Deixa eu ver como é que está aqui a coisa, né, na live aqui, já temos as pessoas chegando, a Larissa está por aqui, vai mandando pergunta que a gente conversa por lá, tá bom? O pessoal que está aqui no Instagram, o pessoal que está no YouTube, no Facebook, corre lá para o YouTube para você poder pegar o material e poder participar. Tudo bem? Então vamos lá, vamos começar a entender o que o Enem nos reserva aqui. Eu estou meio enrolado aqui. Pronto, acho que agora foi. Agora foi. Muito bem, deixa eu voltar para lá para eu aparecer novamente. Olha eu aqui. E vamos falar de Enem. Veja só, de cara você precisa entender o seguinte. O Enem, ele tem um jeitão todo brasileiro, tem essa malemolência brasileira. Como assim essa malemolência brasileira? Veja só, este é o cenário do Enem de 2018 para você.
História, com 17 testes. Desses 17 testes, Brasil compreende 12 questões, maioria absoluta, mais de 70% da prova do Enem de 2018 foi História do Brasil. Você já vai ver como isso foi organizado, é muito interessante ver isso. Além de ser 12 testes, 70% do Estado do Brasil, apenas 5 testes de História Geral, o que para mim é horrível, porque eu dou maior parte de aula de História Geral e o Enem joga todo o meu trabalho do ano no lixo, porque cai em 5 testes. É a História do Brasil. Nesse caso, os meus colegas de História do Brasil, eles se dão bem melhor, eles se tornam muito mais importantes e mais queridos para os alunos, porque 12 questões são de História do Brasil. Ok? Nesse momento, eu lembro do meu querido amigo Michel, que divide frente comigo lá no ângulo de Paulínia. Ele deita e rola com essa parte de Brasil, por isso que se torna até muito mais querido ali na situação do pessoal. Então, tá aqui chegando, deixa eu só ver quem que chegou aqui, e para dar um oi para a galera. Vamos lá, tem a Giovana, a Cíntia Lima, a Júnia Magani, quem mais está por aqui? Amabile, Rossim, o Cesário, a Ju Carpim, a Mariana, o Cesário novamente, David Break. Nossa, tem um pessoal chegando aí, o Munir, grande abraço Munir, a Chemication entrou, todo mundo que está aqui, esse pessoal está no Instagram, vem para o YouTube para você pegar o material que está disponível. Quem está comigo aqui no Facebook, que tem que correr para lá, o Bruno Barbeitos, a Natália Melo Souza, num Practuzis Amável, a Fernanda Sindoff, Mitter Maia, Alda Diniz, Ariane Carvalho, Samuel Pedro, Mônica Lovato, Edson Luiz, Lúcia Alves, Gustavo César, todos por aqui para a gente falar do Enem. E você no YouTube conosco. Vamos lá. Vamos em frente aqui para trabalhar na questão do Enem. Então, esse é o 4. 12 de Brasil, 5 de geral, foi o que aconteceu em 2018. Como é que estava dividido, como é que estavam divididos, né? Brasil em geral. Essa porcentagem que eu vou te mostrar aqui diz respeito exclusivamente à frente, à divisão de História do Brasil. Olha só como é que está distribuído. 3 testes de Brasil colônia ou sistema colonial, a gente já vai ver os assuntos um a um. São, como você pode ver, 40% da prova é sistema colonial. E o que é sistema colonial? Sistema colonial vai do descobrimento, período, a expansão marítima europeia, descobrimento do Brasil, grandes navegações. Aí depois vem o período pré-colonial. O período pré-colonial, você vai encontrar ali o processo de extração do pau-brasil, as feitorias, etc. Aí vem o entendimento do mercantilismo, da construção do pacto colonial e da montagem do sistema colonial no Brasil. A montagem do sistema colonial obedece ao sistema açucareiro e à administração colonial das capitanias hereditárias e do governo geral. Aí nós caminhamos mais um pouco, falamos sobre a expansão territorial no século XVII, as bandeiras, a União Ibérica, as invasões holandesas, né, o processo de formação territorial, os tratados de limites, né, aí entramos na mineração, a sociedade mineradora, e a partir da sociedade mineradora nós já começamos a encontrar o processo de crise, né, que se contrasta, que está vinculado à crise da própria Europa nesse momento, à crise do absolutismo e do antigo regime. Aí vimos, entramos na parte da era pombalina, depois a viradeira, né, a pombalina é o auge, o desenvolvimento do século XVIII, a pombalina já é a crise, as revoltas nativistas, revoltas emancipacionistas e a vinda da família real portuguesa ao Brasil. Esse é o bloco de colônia. Então, nesse trecho todo, o que, que vai acontecer? Você vai encontrar uma gama enorme de assuntos e o Enem prioriza o sistema colonial. Olhe que, por exemplo, o segundo tópico era Vargas. Duas questõezinhas. Depois, a República Oligárquica. República Oligárquica, eu vou olhar para o coronelismo, olhar para as revoltas do período que o Enem gosta muito. Era Vargas, principalmente o período mais autoritário do Estado Novo, nos chama a atenção.
Aí entramos com dois testes também de República Populista, que é aquele período entre 46 e 64, principalmente no jogo político gerado por entreguistas, por nacionalistas, né, o cenário do JK e as transformações de todo esse período da República Populista. Um teste sobre Segundo Reinado, que pode variar muito, né, principalmente no que diz respeito às questões sociais, mas economia e cafeicultura podem aparecer. Creio eu que as questões platinas também tenham o seu espaço nesse momento, Guerra do Paraguai. Um teste que, na realidade, República da Espada, mas é o período da República da Espada e não necessariamente aspectos da República da Espada, e um teste sobre a República Civil Militar, a ditadura militar da década de 60. Então esse é o cenário, né, que você tem aí vivendo com a prova do Enem em História do Brasil, né, das duas questões, como ela foi distribuída. Vamos ver cada uma delas. Você que está chegando agora aqui no Facebook, corre para o YouTube para pegar o material. A mesma coisa o pessoal que está aqui no Instagram, ok? O pessoal que está no Instagram também tem que correr lá para o YouTube para poder assistir a tudo isso. Vamos hidratar, que está sendo necessário agora. Vamos seguir em frente, né? Vamos para a primeira questão? Você que está aí participando, vamos para a primeira questão para você poder entender como isso funciona, ok? Eu vou fazer o seguinte antes de ir. Eu vou fechar a transmissão aqui do Facebook, vou deixar o Instagram rodando e ficar apenas com o cenário do YouTube e do Instagram a partir de agora. Pessoal do Facebook, um grande abraço. Corre para o YouTube agora. Tchau, tchau. Muito bem, né? Fechamos aqui fechamos aqui o Facebook e vamos para as questões. Deixa eu só arrumar um detalhe aqui. Vou compartilhar. Ok, vou compartilhar aqui. Maravilha. Fechando aqui o negócio. Deixa só, ok, não saia daí. Eu sou, às vezes, sou um zero à esquerda com esse negócio de YouTube. Vamos lá. Deixa eu fechar aqui. Ok, agora não. Aguenta aí, já vamos começar. Muito bem, abre para cá. Vamos lá no meu canal. Né, para poder acompanhar por aqui. Maravilha. Temos aí as pessoas. Ok. Muito bem. Para poder acompanhar por aqui. Pronto. Agora não temos mais problemas. Tá? Deixa aqui aparecendo os comentários para poder acompanhar. Só um momentinho. Ok. Quem chegou aqui? Temos aqui a Larissa, o pessoal chegando. Maravilha, vamos lá. Vamos pegar a prova e vamos trabalhar. Você que está com a prova aí, espero que você já tenha baixado, o material para acompanhar comigo. Então vamos para a primeira questão, vamos começar com a história do Brasil e depois nós vamos falar de história geral. Muito bem, a primeira questão que eu quero trazer para você, ela traz dois textos para você acompanhar comigo, que diz o seguinte, sobre sistema colonial. Veja o primeiro texto. Sempre que você tiver os dois textos, você precisa olhar com muito cuidado, porque geralmente é um processo comparativo. Diz o seguinte. Primeiro texto diz assim, é pois que em outra coisa, note a expressão mais antiga do português, é pois em outra coisa, nesta parte, me não posso vingar do demônio. Admoesto da parte da cruz de Cristo a todos que neste lugar lerem, que deem a esta terra o nome que com tanta solenidade lhe foi posto, sob pena de a mesma cruz que nos há de ser mostrada no dia final, os acusar de mais devotos do pau-brasil do que dela. Isso é um trecho, vou arrumar um pouquinho aqui a câmera só, para eu poder ter um pouquinho mais de espaço. Assim, ficou bom. Né? É um texto
sobre o Inferno Atlântico, a demonologia e na colonização. É muito importante que você sempre olhe com muito cuidado para o que nós chamamos de referências bibliográficas. Isso nos ajuda muito a entender. Vamos ler de novo com calma o primeiro texto. Você sempre tem que ler com uma certa calma isso, tá? Olha só. E pois que em outra coisa, nesta parte, não posso vingar do demônio. Veja, português castiço. Admoesto. Admoesto é aviso com veemência. Chamo a atenção. Da parte da cruz de Cristo Jesus, a todos que neste lugar lerem, que deem a esta terra o nome que com tanta solenidade lhe foi posto, sob pena de a mesma cruz que nos há de ser mostrada no dia final, os acusar de mais devotos do pau-brasil do que dela. O segundo texto diz o seguinte: e deste modo, Sião, os povoadores, mais aos quais, mais, deixa só para o pessoal poder acompanhar quem está só na tela aqui, tá? Deixa eu só tirar aqui a minha cara um instantinho. Pronto, para você poder acompanhar a questão. Olha só. Deste modo, Sião, os povoadores, os quais, por mais arraigados que na terra estejam e mais rico que sejam, tudo pretendem levar a Portugal, se as fazendas e bens souberem falar, também lhes houveram de ensinar, dizer como papagaios, aos quais a primeira coisa ensinam é papagaio real para Portugal, porque tudo querem para lá. Texto também meio complicado de se entender. Vamos ler novamente com calma, você acompanha aí na tela comigo, olha só. E deste modo, Sião os povoadores, então os povoadores ficarão de tal maneira, os quais, que por mais arraigados que na terra estejam e mais rico que sejam, tudo pretendem levar a Portugal. Então ele está dizendo que eles estão povoando, eles estão na terra, porém o que eles querem é voltar para Portugal o mais rápido possível, levando tudo que podem. E se as fazendas e bens que possuem souberem falar, também lhes houveram de ensinar a dizer como os papagaios, aos quais a primeira coisa que ensinam é papagaio real para Portugal, porque tudo querem para lá. Então veja, ele está falando sobre a colonização, o sujeito está colonizando, mas ele quer voltar para Portugal o mais rápido possível. As críticas destes cronistas ao processo de colonização portuguesa na América estão relacionadas a quê? Veja, esta não é uma questão tão fácil assim de fazer. Por quê? Porque ela não é uma questão tanto de conteúdo. Ela tem o conteúdo. No entanto, o que ela trabalha principalmente aqui é a crítica. A crítica a algo que está sendo praticado. Veja só, as críticas destes cronistas no processo de colonização da América Portuguesa estavam relacionadas a quê? A letra A diz assim: a utilização do trabalho escravo. Volte para os textos, é isso que você tem que fazer. Volte para os textos. Em algum momento, ele está criticando a utilização de trabalho escravo nesse texto? Não está. Então, a alternativa não nos é importante aqui. B. A implantação de polos urbanos. Volta no texto. Em que parte do texto ele fala, ele critica a implantação de polos urbanos? Em momento nenhum ele sequer cita isso. C. A devastação de áreas naturais. Devastação de áreas naturais não é uma preocupação do colonizador do século XVI. Por sinal, ele vai devastar mesmo. D de dado. A ocupação de terras indígenas. Você pode até pensar nisso, já que o português chegou aqui para ocupar terras que já estavam ocupadas pelos indígenas. Mas não se esqueça que eles não consideram que essas terras são dos indígenas. Veja só, o texto fala do quê? Da expropriação, da tirada de riquezas da colônia para se levar para a metrópole. Isso tanto no texto 1 quanto no texto 2. Então aqui você assinala a... Opa, voltei. Deixa eu sair de volta. Você assinala aqui a alternativa letra E de
elefante. Tudo bem? Ficou claro isso? Se você ficou com alguma dúvida, você pode mandar aqui no chat essas dúvidas, ok? Exatamente, Larissa. Ler um texto desse depois de uma hora de prova é complicado, mas que bom que você acertou a questão. A ideia é vencer pelo cansaço você. Pessoal do Instagram, vou encerrar a transmissão aqui. Fica só com o pessoal do YouTube agora, tá bom? Um grande abraço para vocês. Até a próxima, ok? Tchau, tchau. Muito bem. Agora só estamos nós no YouTube, gente. Exclusivo. Tá certo? Deixa eu só tirar aqui para não atrapalhar tanto e fechar de vez a transmissão ali. Muito bom. Muito bem, gente. Continuando, né? Vamos aqui continuar. Você conseguiu acertar a questão. E vamos para a próxima questão que nós vamos falar agora, ainda sobre período colonial. De novo, um texto para você ler com bastante cuidado. Você precisa ter bastante cuidado lendo com calma. Eu sei, na hora está complicado, 3 minutos por questão, aquela coisa toda, mas é o que tem, tá bom? É o que tem. Vamos ler de novo o texto? Olha só. Outra importante manifestação das crenças religiosas e tradições africanas, crenças e tradições africanas da colônia, foram os objetos conhecidos como bolsas de mandinga. A insegurança, tanto física como espiritual, gerava uma necessidade generalizada de proteção das catástrofes, da natureza, das doenças, da má sorte, da violência dos núcleos urbanos, dos roubos, das brigas, dos malefícios de feiticeiros e etc. Também para fazer sorte, dinheiro e até atrair mulheres. O costume era corrente nas primeiras décadas do século XVIII, envolvendo não apenas escravos, homens brancos. Então note que a manifestação das crenças e tradições africanas, elas foram incorporadas também na cultura do homem branco do século XVIII. A prática histórico-cultural de matriz africana, descrita no texto, representava o quê? Veja só. Primeiro, expressa um valor das festividades da população pobre. Mais uma vez, volte no texto. Leia o texto novamente. Em que parte do texto se fala de festividades da população pobre, turma? Nenhum texto. Então, pode esquecer. B. A ferramenta para submeter os cativos ao trabalho forçado. O texto fala que essa manifestação das crenças e tradições africanas servia justamente para gerar um certo alívio, uma certa acomodação à realidade da exploração. C. A estratégia de subversão do poder da monarquia portuguesa. Estratégia de subversão do poder da monarquia portuguesa não pode ser, porque o texto também não fala nada disso. O elemento de conversão dos escravos ao catolicismo romano. Ao contrário, o texto fala da incorporação de homens brancos de origem católica nas religiões de matriz africana. Então, isto significa, senhoras e senhores, que a alternativa mais adequada demonstrada no texto é a alternativa letra E, onde o texto claramente fala que essa manifestação serve também para quê? Para gerar um certo tipo de minimizar o sentimento de desamparo social. Então, de fato, a letra E, mais uma vez, para essa questão. Beleza? Próxima questão, mais uma questão de história do Brasil colonial. Veja só que interessante. Esta questão, ela nos traz um cenário sobre o processo das invasões holandesas. Acompanhe comigo a leitura do texto. Veja só. Você tem aqui a seguinte situação. A rebelião luso-brasileira. Importantíssimo isso. Luso-brasileira. Em Pernambuco, começou a ser urdida, planejada em 1644 e explodiu em 13 de junho de 1645, dia de Santo Antônio. Uma das primeiras medidas
de João Fernandes, que era o líder dessa revolta, foi decretar nulas as dívidas que os rebeldes tinham com os holandeses. Houve grande adesão da, entre aspas, nobreza da terra, que estava endividada e por isso apoiou a medida, entusiasmada com esta proclamação heróica. Veja, nobreza da terra que estava endividada. Lembre-se o seguinte, a insurreição pernambucana, que é a revolta a qual diz respeito este texto, ela foi resultante de uma ação local dos senhores de engenho contra a mudança da política econômica das Índias holandesas no Brasil. Passou-se a se cobrar passou-se a se cobrar juros, passou-se também a se confiscar propriedades. Grande parte desta nobreza da terra estava, de fato, endividada, perigando perder suas terras e suas posses, e achou essa ideia de nulidade das dívidas, tirar o nome deles do SPC, como alguns prometeram tirar do SPC, uma forma de se livrar do domínio holandês, e passaram a abraçar a ideia. Então veja só, o desencadeamento dessa revolta na América Portuguesa, segundo esse texto que você leu, foi resultado do quê? Da fraqueza bélica dos protestantes batavos. Batavos era outro nome que se dava aos holandeses. Ok, fraqueza bélica, não, jamais. Existia, sim, um fortalecimento bélico intenso, forte, mas a ação ordenada local dos senhores de engenho acabou por expulsar os batavos, os holandeses. B, o comércio transatlântico da África Ocidental. O texto fala de Pernambuco, meu amigo. Se é Pernambuco, obviamente, nós não estamos falando da África, nós estamos falando do Nordeste brasileiro. C, o auxílio financeiro dos negociantes flamengos, é outro nome que você dá para os holandeses. Então, desencadeamento da revolta na América Portuguesa, seiscentistas, século XVII, anos 1600. O auxílio financeiro dos negociantes flamengos foi justamente a retirada desse auxílio e, sobretudo, a oposição de Maurício de Nassau, que era a favor de manter esse auxílio, a oposição que ele fazia às Índias Ocidentais holandesas, é que acabou com a sua demissão e o isolamento dos senhores de engenho posteriormente, que não terão mais esse auxílio que queriam, mas não teriam mais. A diplomacia internacional dos Estados Ibéricos, nesse contexto já houve o fim da União Ibérica, mas não está vinculado à diplomacia internacional, porque o movimento é um movimento que acontece exclusivamente na colônia. O interesse econômico dos senhores de engenho. É aí tal ponto. De novo, volta no texto. Houve grande adesão da nobreza da terra, entusiasmada com essa proclamação heróica. Que proclamação heróica? A anulação das dívidas deles para com os holandeses. Então, nós temos aqui a alternativa letra E novamente. Pô, Eduardo, só deu letra E até agora, então posso anotar letra E em tudo quanto é questão do Enem? Jamais, não faça isso, ok? Tem que analisar alternativa por alternativa. Saímos do sistema colonial. Vamos agora falar um pouco sobre as questões ligadas ao segundo reinado. E aqui, a questão nos traz o seguinte ponto. Veja só. A poetisa Emília de Freitas subiu num palanque, nervosa, pedindo desculpas por não possuir títulos e nem conhecimentos. Mas, orgulhosa, ofereceu a sua pena, pena significaria caneta escrita, Orgulhosa ofereceu a sua pena, que sem ser hábil é, em compensação, guiada pelo poder da vontade. Maria Tomásia pronunciava orações que levantavam os ouvintes. A escritora Francisca Clotilde arrebatava, declamando seus poemas. Aquelas angélicas senhoras, heroínas da caridade, levantavam dinheiro para comprar liberdades e usavam o seu entusiasmo a fim de convencer os donos de escravos a fazerem alforrias gratuitamente. Campanha abolicionista, século XIX, segundo reinado, segunda metade do século XIX. As práticas culturais narradas
remetem historicamente. Veja, as práticas culturais estão associadas a levantar dinheiro para comprar liberdades e usar o entusiasmo para convencer o dono de escravo a realizar a alforria gratuitamente. Então, claramente aqui o que nós temos? Nós temos, você talvez fique um pouco tentado a falar do movimento feminista. Ainda não é um movimento feminista aqui, embora seja um protagonismo feminino. Não é um movimento sufragista, não é um movimento pela busca de votos. Não é um movimento socialista. Falar Brasil no século XIX, socialismo é absurdo. Né? Não é um movimento republicano, embora seja um movimento ligado ao movimento republicano, que é, de novo, a letra E, o movimento abolicionista. A chave para a resposta está no texto, no finalzinho, levantar dinheiro para comprar liberdade e usar o entusiasmo a fim de convencer os donos de escravos a fazerem a alforria gratuitamente. Perfeito? Olha essa questão aqui. Oh, beleza, Getulhão. Olha o Getúlio aí, né? Acariciando uma criança, mostrando o quanto ele é um tiozão legal. É interessante, depois que morre ditador fica legal, né? Depois que morre ditador fica legal. A Esther Rangel pergunta aqui para mim, o que é o movimento sufragista? O movimento sufragista é um movimento que surgiu no final do século XIX, no século XX, aqui no Ocidente, muito forte nos Estados Unidos, muito forte na Inglaterra, pelo direito de voto das mulheres, né, para as mulheres terem direito ao voto. No Brasil, o movimento sufragista ganhou muita força na década de 20, até que, na década de 30, com esse sujeito aqui, Getúlio Vargas, que você está observando aqui, em 1932, através dos mecanismos gerados na Constituição de 34, que vai ser promulgada em 34, em 32, você tem as primeiras mulheres votando, e a primeira mulher sendo votada para deputada constituinte, esqueci o nome dela, não é Raquel Queiroz, não, eu vou lembrar, eu vou puxar aqui o nome dela rapidinho, já te falo, tá? Agora me falha a memória, mas a primeira, a Esther de Queiroz, se eu não estou enganado, deixa eu só confirmar aqui no Google, tá? E Vargas vai ser o sujeito que vai levar esse cenário, né, do movimento do voto feminino. Deixa eu só procurar aqui, para não te passar a informação errada, Esther, tá? Já te falo. A velha pergunta, né, Gabriel, foi um bom presidente? Foi, depende para quem foi, né? É inegável que o getulismo, ele introduziu no Brasil todo o desenvolvimento industrial, a base do desenvolvimento industrial, da transição do Brasil urbano para o Brasil, do Brasil rural para o Brasil urbano, o meio rural ganhou menos espaço, o fortalecimento do meio urbano também se desenvolve. Em alguns momentos você tem um presidente de caráter constitucional, em outros ele se torna um ditador de caráter fascista. Então tem as suas... é uma figura muito contraditória, mas é inegável que há um movimento de desenvolvimento do Brasil nesse momento. Esther, a primeira mulher deputada da história do Brasil foi a Carlota Pereira de Queiroz, primeira brasileira a ser eleita deputada federal, ok? E também a primeira deputada constituinte, tá certo? Sufragista, médica formada pela Pinheiros e se torna uma das grandes entusiastas do movimento feminista no Brasil, do movimento sufragista, tá? Mas, voltando a essa imagem... Esta imagem foi impressa em uma cartilha escolar durante a vigência do Estado Novo. O Estado Novo é o período de 37 a 45, quando Getúlio Vargas, se tornou um ditador com caráter fascista. Não sei se você sabe disso, mas em 37 e 45, o Brasil viveu uma ditadura fascista mais violenta e repressora do que foi a ditadura militar. Pela Comissão da Verdade... tivemos quase 500 mortos e desaparecidos. Só na ditadura varguista foram mais de 5 mil. Uma coisa louca o que foi a ditadura varguista de 37 a 45. De fato, como pergunta aqui o nosso amigo
Cadê ele aqui que apareceu me perguntando aqui? A Larissa Dantas, né? Se essa contradição configura Getúlio como populista. Sim, ele é o populismo, é um fenômeno político da década de 30 na América Latina. Você tem expressões como Juan Domingo Perón na Argentina, você tem a expressão de Lázaro Cárdenas no México e no Brasil Getúlio Vargas. Ora constitucional, grande parte ditador, depois ele volta nos braços do povo travestido de democrático, mas o fato é que ele foi um ditador fascista por 8 anos no Brasil. E nesse período da ditadura fascista, a ditadura do Estado Novo, inspirada no fascismo português. Então essa imagem, ela foi impressa numa cartilha escolar durante a vigência do Estado Novo. Vamos pensar, modelo fascista, controle estatal da educação, controle estatal da economia, controle estatal da política, ou seja, um estatismo exagerado, tudo dentro do Estado. O Estado é o grande agente do desenvolvimento econômico, das questões sociais, né? É um modelo totalmente ditatorial aqui, né? Não tem Congresso, não tem nada, censura a imprensa. Então, o que nós temos aqui? Nessa questão diz o seguinte, ó, letra A, destacar a sabedoria inata do líder governamental, né? Não é isso que você encontra, com Getúlio Vargas nessa questão. Ele não é mostrado como alguém que é sapiente, não é uma sabedoria, né? Ele está mostrando aqui a aproximação com a criança, com o futuro do país, com a geração do futuro do país. Ok? Então, não é isso que você vai estabelecer como correta nessa questão, tá? A letra B nos diz assim, atender à necessidade familiar de obediência infantil. A criança, a imagem não se passa em meio à família e não há nenhuma menção à família aqui. Há uma menção, sim, ao meio escolar. Note que a criança está, as crianças estão com uniforme, o outro segura a bandeira do Brasil ao fundo, né? Promover o desenvolvimento consistente de atitudes solidárias. Não é isto que a imagem mostra. Você tem que interpretar a imagem. D. Conquistar a aprovação política por meio do apelo carismático. O carisma é uma marca do líder populista. Ele busca este carisma como forma de marca pessoal e de atrair o apoio das massas. E. Estimular o interesse acadêmico por meio do exercício intelectual. Ok. Não faz parte. Então, ficou mesmo a questão ligada ao apelo carismático e isso está na alternativa letra D de dado mesmo, né? O carisma é uma característica, o líder carismático é a grande característica do populismo, do modelo populista que nós temos. Que temos até hoje, viu? Não é só com Vargas, não. Temos até hoje. Bem, ainda falando um pouco do voto feminino, né? Como nós falamos anteriormente, essa próxima questão fala sobre o voto feminino. Veja só, acompanhe a leitura comigo. O marco inicial das discussões parlamentares em torno do direito de voto feminino são os debates que antecederam a Constituição de 1824, que não trazia qualquer impedimento ao exercício dos direitos políticos por mulheres, mas, por outro lado, também não era explícita quanto à possibilidade do exercício do voto, ok? Foi somente em 1932, dois anos antes de estabelecido o voto aos 18 anos, que as mulheres obtiveram o direito de votar, como eu expliquei anteriormente. O que veio a se concretizar no ano seguinte, em 1933, e isso ocorreu a partir da aprovação do Código Eleitoral de 32. Disponível ali, né, de quando foi visto isso no TSE. Um dos fatores que contribuíram para a efetivação da medida mencionada no texto, que medida mencionada no texto? O voto feminino. Foi a superação de uma cultura patriarcal. Nós superamos uma cultura patriarcal no Brasil? A influência de igrejas protestantes. Não, aí não dá porque o texto não fala nem sobre isso, né? E as igrejas protestantes, elas, num primeiro momento,
elas, dependendo da igreja, você, não sei se você sabe, mas algumas igrejas protestantes trabalham com o sistema de eleição representativa de seus líderes. Por exemplo, os presbiterianos, né? E as mulheres passaram a votar bem posteriormente. Pressão do governo revolucionário. O governo revolucionário de 30 não estava pressionando pelo voto feminino, estava pressionando por outras coisas, mas não pelo voto feminino. Em 32, inclusive, você tem o cenário ligado à Revolução de 32 em São Paulo, nada a ver com a Revolução de 30. D. A fragilidade das oligarquias regionais. O texto também não fala sobre a oligarquia regional. Então, você vai ler o texto e vai ver que existia uma discussão já em 1824 e outra já em 1930. Então, esse é o chamado movimento sufragista para estender a cidadania a todos os possíveis. Então, aqui, você vai marcar, de novo, a alternativa letra E. Está dando muita letra E. Vamos em frente. Aí a Larissa diz assim, sei lá onde eu estava com a cabeça que marquei a letra C nessa. Pois é, às vezes acontece, Larissa. É complicado, a gente está cansado de marcar essas coisas. Quem mais temos aqui perguntando? Temos o Gabriel Milanês. Você acredita que o Enem e as questões seguirão os mesmos assuntos? A tendência é sempre ter um segmento, tá, Gabriel? Estuda o que mais cai. Eu estou fazendo aqui 2018, mas... Já adiantando vocês que estão por aqui, vou falar isso no final, mas já adianto aqui e falo de novo no final. Eu estou terminando de montar um curso específico sobre o Enem, somente com os assuntos que mais caem. Você vai poder acessar esse curso, é um curso fechado, não é um curso aberto como esse, mas é um curso fechado, direcionado para o Enem. Direcionado para o Enem. Tá? Só com os assuntos que mais caem. É a dica que eu te dou. Estuda o que mais cai que você vai se dar bem. E nesse curso que eu vou montar, que eu vou mostrar para vocês, depois você que participa do WhatsApp, você que está no grupo de e-mail, vou mandar para vocês lá a proposta e como isso vai ser montado para quem quiser. Tanto para a história, quanto para a filosofia, quanto para a sociologia. Toda a parte de humanidades, tá? Se você não faz parte do grupo de e-mail, se inscreve no formulário que está aqui embaixo, para você ter acesso ao grupo de e-mail. Então vamos para a próxima questão, senhoras e senhores. Próxima questão. Saímos do período colonial, vamos falar da República Militar, República Civil Militar. Agora, o termo que se usa é República Civil Militar. Chegou gente aqui, chegou o nosso amigo, quem que é? O H10MS. Boa noite, H10MS, meu amigo numérico, alfanumérico. Vamos lá. São Paulo, 10 de janeiro de 1970. São Paulo, 10 de janeiro de 1900, 1979. Exímio senhor presidente da República, Ernesto Geisel. Ok? Ernesto Geisel. Considerando as instruções dadas por Vossa Senhoria para que sejam negados os passaportes aos senhores Francisco Julião, antigo líder das Ligas Camponesas, que deu origem posteriormente ao MST de forma contemporânea. Francisco Julião era um líder da esquerda agrária, Ligas Camponesas do Nordeste. Miguel Arraes, ex-governador de Pernambuco, também ligado aos progressistas à esquerda na década de 70. Leonel Brizola, governador do Rio Grande do Sul e parente, cunhado, né, de João Goulart, que também foi deposto pelo golpe de 64, e foi golpe, não adianta você encher o saco, foi golpe, tá? É só estudar um pouquinho e parar de ir na onda de tuiteiro e de youtuber que resolve fazer coisa só para, né, não é pesquisa acadêmica correta. Luiz Prestes, antigo fundador do Partido Comunista Brasileiro, Paulo Schein, também ligado ao Partido Comunista, Gregório Bezerra, Márcio Moreira Alves, deputado do antigo MDB, que se opôs ao golpe, fez um duro discurso, o discurso dele que ocasionou o AI-5 posteriormente, e Paulo Freire, famoso educador, identificado com as pautas de esquerda. Considerando desde que nasci, me identifico plenamente com a cor, com a pele,
a cor dos cabelos, a cultura, o sorriso e as aspirações, a história e o sangue destes oito senhores. Considerando por tudo isso imperativo de minha consciência, veio por meio desta devolver o passaporte que, negado a eles, me foi concedido pelos órgãos competentes do seu governo. Carta do cartunista Henrique de Souza Filho, conhecido como Enfio. Enfio foi um dos maiores caricaturistas satíricos que se opôs ao regime militar através de uma obra, através de um jornal de humor chamado O Pasquim. Então, o que ele faz? Ele devolve o passaporte ao governo brasileiro porque ele considera que os seus, a quem ele considera aliado, não recebeu o mesmo privilégio que ele. No referido contexto histórico, e qual é o contexto histórico? O contexto histórico, 1979, final do governo Geisel, início do governo Figueiredo, você tem aí já o momento, vai dar início daqui a pouco a abertura política, é o final do regime militar, a parte mais dura do regime militar, e vai entrar o governo do Figueiredo, onde vai haver anistia lá na frente. Então, essa transição entre a parte mais dura do governo militar e o início da abertura. Então, no referido contexto histórico, a manifestação do cartunista Enfio expressava uma crítica a quê? Uma crítica à censura moral das produções culturais? Sim, há censura moral nas produções culturais? Há, mas não é isso que está sendo colocado no texto. Olha que interessante, ele colocou uma afirmação correta que não tem a ver com o texto diretamente, tá? Que pode aparecer com alguma ligação, vamos ver as demais. Limita o processo da distensão política, ela ainda não estava acontecendo. Interferência militar em país estrangeiro, não é isso que está sendo colocado. Representação social das agremiações partidárias, esses oito senhores não representam nesse momento agremiações partidárias porque eles estão fora do cenário político. Impedimento da eleição de Assembleia Estadual também não. Então veja, a menos errada aqui é essa censura moral, porque ela acontecia, embora esses atores mostrados aqui, que não são atores políticos, são políticos, eles não atuam nesse contexto cultural. Quem atua é o Enfio. É o Enfio. Então ele vai protestar contra essa censura, porque ele foi uma das figuras mais censuradas do regime. Então aqui, menos errado para nós, ficou a alternativa, a letra B de biscoito, embora a letra A nos traga algumas ideias. A letra B diz que há um limite na distensão política, que vai começar daqui a pouco. Por quê? Porque só o Enfio, apenas o Enfio, tinha recebido passaporte e os demais não. Então, questão difícil de interpretação aqui, de associação, porque você tem que interpretar e, além de interpretar, você tem que trazer os seus pontos de conhecimento do que é esse momento histórico. Ok? Deixa eu ver aqui o que nós temos de pergunta. Espera um pouquinho. Aqui deu um crepe. Pronto. Vamos lá. Alguma dica de como lidar? Amigo, doutrinação, pode esquecer, tá? Professor, alguma dica para lidar com a doutrina de vestibular da FUVEST em história na resolução de exercícios? Veja. A FUVEST é absolutamente conteudista. Hoje nós estamos falando de Enem, tá? Meu amigo alfanumérico, não vou entrar na FUVEST agora, porque senão a gente vai desviar do assunto, tá? Mas falaremos da FUVEST no futuro, com certeza. Tá certo? Deixa eu só ver aqui que deu algum crepe aqui. Aham! Opa, opa, opa! Não sei o que deu aqui. Deu algum crepe aqui. Ixi, fechou aqui o negócio. Vamos abrir novamente, tá? Para ver o que acontece aqui. Tá, não tem nada. Travou aqui tudo. Vamos ver se agora vai. Estou tentando ler aqui os comentários de vocês e o material não está me ajudando muito. Ah, agora voltou. A Júlia pergunta para mim assim, ó. Apesar de ter uma tendência de cair em determinados assuntos, será que esse ano muda alguma coisa devido ao governo atual? Creio que não, tá? Não estou apostando nisso, Júlia. Por quê? O que vai acontecer é talvez uma filtragem. O que não vai cair é Pajubá,
Pode ter certeza que isso não vai entrar, tá? O Pajubá não vai entrar. Pode ter certeza que isso não vai entrar. Vai ser uma prova conteudista como está sendo essa. Essa é uma prova absolutamente conteudista, tá? O que difere o golpe de uma intervenção justa? Primeiro, preciso entender o que é uma intervenção justa. O que você quer dizer com isso, né? Intervenções acontecem o tempo todo, tá? O golpe, dentre outras coisas, acontece quando você joga fora a Constituição como um todo, né? Um processo constitucional. Por exemplo, o que acontece em 1889 é um golpe militar. Quando o Deodoro e a turma do exército derrubam Dom Pedro II, pondo fim à Constituição de 1824 e o governo do Pedro II. Tá? Então, essa coisa é muito tênue para a gente trabalhar, tá bom? Vamos seguir em frente aqui. Olha só. Código Penal dos Estados Unidos do Brasil em 1890. Os Estados Unidos do Brasil era o antigo nome que se dava à República Brasileira logo após a sua independência. E esse Código Penal, ele trata dos crimes contra a saúde pública. Veja só que interessante, leia comigo. Dos crimes contra a saúde pública. Artigo 156. Exercer medicina em qualquer um de seus ramos, arte dentária ou a farmácia. Praticar homeopatia, a dosimetria, o hipnotismo ou magnetismo animal sem estar habilitado segundo as leis e regulamentos. Artigo 158. Ministrar ou simplesmente prescrever como meio curativo para uso interno ou externo, sob qualquer forma preparada, substância de qualquer dos reinos da natureza, fazendo ou exercendo assim o ofício denominado de curandeiro. Então, a legislação deixa clara a proibição de práticas não autorizadas no que diz respeito à questão da medicina e da saúde pública. No início da Primeira República, lembrando que a Primeira República se divide em República da Espada, de 1889 a 1894, e República Oligárquica, de 1894 a 1930. No início da Primeira República, a legislação penal vigente evidenciava o quê? A negligência das religiões cristãs sobre as moléstias, doenças? Não. O desconhecimento das origens das crenças tradicionais? Também não é isso. Ele está proibindo algo. A preferência da população pelos tratamentos alopáticos, ou seja, pelo remédio? Também não é isso que ele coloca ali. O abandono da comunidade de práticas terapêuticas de magia ou a condenação pela ciência dos conhecimentos populares de cura. Olha que interessante, lembrando o seguinte, a República, ela é positivista, e o positivismo, ela faz com que se valorize por demais a ciência. Então, essa alternativa me chama a atenção, é a alternativa, opa, voltei aqui, é a alternativa letra E, novamente, mais uma letra E para você. Próxima questão, vamos lá, de novo agora, República Oligárquica para você, né? Diz o seguinte: os líderes, né? Os líderes terminaram presos e assassinados. Líderes de quem? Os líderes da Marujada. A Marujada rebelde foi inteiramente expulsa da esquadra. O que é a Marujada? São os marinheiros de baixa patente. Num sentido histórico, porém, eles foram vitoriosos. A chibata e outros castigos físicos infamantes nunca mais foram oficialmente utilizados. A partir de então, os marinheiros, a marujada, agora respeitados, teriam suas condições de vida melhoradas significativamente. Sem dúvida, fizeram avançar na história. Marujada, marinheiros, chibata, nós estamos falando do quê? Nós estamos falando da revolta da chibata, com a liderança de João Cândido, o Almirante Negro. Aconselho você depois a procurar no YouTube uma música chamada Mestre Sala dos Mares, de Aldir Blanc, que conta a história desta revolta de maneira musicada na voz de Elis Regina Fantástica. A eclosão desse movimento foi resultado, né? A eclosão desse conflito foi resultado da tensão acumulada na Marinha do Brasil. Por quê? Letra A. Pelo engajamento de civis analfabetos? Não. Insatisfação dos militares positivistas com a consolidação da política dos governadores? Militares positivistas são do Exército, principalmente. Rebaixamento de comandantes veteranos após a repressão e insurreições milenaristas? O
Que insurreição milenarista é essa? Está se referindo a Canudos, mas não é isso que está sendo colocado aqui. Sublevação das classes populares do campo. Não. Estão falando dos marinheiros. Marinheiro, que eu saiba, não está no campo. Manutenção de uma mentalidade escravocrata da oficialidade após a queda do regime imperial. Onde eu enxergo essa mentalidade escravocrata? No uso da chibata, justamente para castigar os marinheiros negros. Olha o que diz a referência. A Revolta dos Marinheiros, uma saga negra. Os marinheiros de origem africana eram tratados ainda como escravos dentro da marinha. Então ficou a alternativa. Opa, eu aqui de novo, deixa eu sair daqui e marcar a alternativa letra E novamente. Tudo bem? Aqui nós temos uma pergunta, o Gabriel quer saber sobre a questão ideológica do Enem. Olha, gente, isso daqui não é para você ficar mais se preocupando, tá? Essa coisa da discussão dele vai ser mais conteudista. Não se preocupe com isso, preocupe-se em estudar. O Enem será conteudista. Então, o que você precisa fazer? Você precisa estudar. Tem que parar de ficar procurando chifre e cabeça de cavalo, discussão ideológica. Não é isso que vai aparecer no Enem esse ano. Se mantenha no estudo conteúdo clássico. No estudo conteúdo tradicional. É isso que você vai encontrar aqui. Tá certo? Principalmente na parte de história, filosofia e sociologia. É a parte mais tradicional que vai prevalecer nesse contexto. Esquece esse negócio de entrar na discussão ideológica, lacrar, essas coisas. Esquece. Pode parar com esse negócio que não vai funcionar. Tá? Não será o Enem desse ano desta forma. Pode ter certeza disso. Aliás, já fez sua inscrição? Faça o mais rápido possível. Mais uma questão para você. Um texto fantástico e primoroso do meu escritor favorito, o senhor Érico Veríssimo. Vamos ler comigo? Rodrigo, que Rodrigo? Um certo capitão Rodrigo, herói, né, das questões do processo de colonização do Sul. Rodrigo havia sido indicado, ok? Sim, Esther, né, você viu aí no começo eu mostrando isso. Das 17 questões, 12 são história do Brasil. 5 questões de história geral apenas, ok? Muito bem. Rodrigo havia sido indicado pela oposição para fiscal de uma das mesas eleitorais. E olha como esse fiscal age. Pôs o revólver na cintura, uma caixa de balas no bolso e encaminhou-se para o seu posto. Para quê? Para ser fiscal de mesa eleitoral. Muito interessante isso. A chamada dos eleitores começou. Os eleitores eram chamados pelo nome às 7 da manhã. Plantados junto à porta, os capangas do Trindade ofereciam cédulas com o nome dos candidatos oficiais a todos os eleitores que entravam. Estes, em sua quase totalidade, tomavam docilmente dos papeluchos e depositávamos na urna, depois de assinar a autêntica, que é a lista de presença. Os que se recusavam a isso tinham seus nomes assintosamente anotados. E os capanga tudo com revólver, outro com revólver. Se você não votasse o candidato coronel, dava problema. Érico Veríssimo tematiza em uma obra ficcional o seguinte aspecto característico da vida política durante a Primeira República. O que está sendo retratado ali é o voto de cabresto, é o curral eleitoral, é a prática do coronelismo. Letra A, identificação forçada de homens analfabetos. Não é isso que está sendo mostrado. É o voto de cabresto. Monitoramento legal dos pleitos legislativos? Não, não é legal isso aí. Não é legal no sentido de legalizado e também não é legal de não ser legal mesmo. Repressão explícita ao exercício do direito, né? Propaganda direcionada à população do campo e cerceamento policial. Não, é alternativa, né, que fala da repressão ao seu direito de voto. E isso você encontra aqui na alternativa letra C de Cebola, tá? E para você que está me perguntando, claramente o Enem gosta muito mais de história do Brasil. Vamos lá, vamos para a próxima questão. Deixa eu voltar aqui para você para a gente ler junto. A democracia que eles pretendem é a democracia dos privilégios, é a democracia da intolerância, é a democracia do ódio. A democracia que eles querem para liquidar com a Petrobras é a democracia dos monopólios nacionais e internacionais, a democracia que pudesse lutar contra o povo. Ainda ontem,
eu afirmava que a democracia jamais poderia ser ameaçada pelo povo quando o povo livremente vem para as praças. As praças são do povo, para as ruas que são do povo. Disponível na Revista de História, seção de artigo, João Goulart. Veja, o texto é de João Goulart, 1964, né, nos seus discursos aí, de João Goulart. Olha só, em um momento de radicalização política, que não é esse, é o momento lá de 64, a retórica no discurso, a prática no discurso de João Goulart, proferido no comício da Central do Brasil, 13 de março de 1964. Comício da Central do Brasil. João Goulart lança as reformas de base num discurso claramente anti-imperialista, anti-Estados Unidos e fortemente identificado com as pautas progressistas. Mas em momento nenhum você pode dizer que ele é comunista, porque ele nunca o foi. Ok? Veja só. Em momento de radicalização política, a retórica do João Goulart, proferindo com o ministro do Brasil, buscava justificar a necessidade do quê? Muito bem, necessidade, vamos ler com calma aí as alternativas agora. Olha só. Conter a abertura econômica para conseguir a adesão das elites. Não, a abertura econômica era o que as elites queriam naquele momento. Impedir a ingerência externa para garantir a conservação de direitos. C. Regulamentar os meios de comunicação para coibir os partidos de oposição. Isso não foi proposta de João Goulart, foi proposta de um outro sujeito mais para frente, né? E isso aconteceu, isso não aconteceu, tá? Regulamentar meio de comunicação, meu amigo, é a mesma coisa que censura. Quem praticou censura foi a ditadura varguista e a ditadura militar. Aprovar projetos reformistas para atender a mobilização dos setores trabalhistas. E incrementar o processo da desestatização, ao contrário, estatização. Então, a alternativa correta que você vai marcar aqui é a alternativa letra D de dado, né? Aprovar os projetos reformistas, as reformas de base, para atender a mobilização dos setores trabalhistas, que é o que está descrito no texto. Perfeito? Próxima questão. Deixa eu aparecer de novo para você um pouquinho, só para você lembrar que eu estou aqui. Olha eu aqui de novo, né? Texto sobre a República Populista, mais uma vez, apresentando a visão de dois partidos distintos. O PSD, partido de orientação varguista, nacionalista, diz o seguinte: é indispensável manter o clima propício à entrada de capitais estrangeiros. A manutenção desse clima recomenda a adoção de normas disciplinadoras, portanto, controle do Estado dos investimentos e suas rendas, visando reter no país a maior parcela possível de lucros auferidos. Então, o capital estrangeiro entra, o governo controla e mantém o lucro aqui. Isso é uma forma de intervencionismo. Programa da União Democrática Nacional, o capital, diz o seguinte: apelar para o capital estrangeiro é necessário para os empreendimentos de reconstrução nacional e, sobretudo, para o aproveitamento das nossas reservas inexploradas, dando-lhe um tratamento equitativo e liberdade para a saída de juros. Então, um fala que tem que ficar, o outro fala que tem que sair. Então, você tem duas formas distintas. Considerando as décadas de 50 e 60 no Brasil, os trechos de programas do PSD e da UDN convergiam na defesa do quê? Eles tinham uma forma comum. Qual é o ponto em comum entre eles? Autonomia da atuação de multinacionais, descentralização de cobrança tributária, flexibilização de reserva cambial, liberdade de remessa de ganhos ou captação de recursos exterior. Em ambos os casos, eles estão falando do quê? Eles estão falando, veja só, de captar recursos no exterior. Os dois querem captar recursos no exterior. Só que um quer que esse recurso, uma vez captado, fique no país. O outro diz que, uma vez captado, ele vai ajudar a desenvolver, mas ele pode sair do país também. Ok? Vamos para a próxima questão. Próxima questão, não, vamos falar de história geral. Olha só, acabamos a história do Brasil, vamos de história geral agora. Veja só, 5 testes divididos equitativamente, 20% para cada teste, Alta Idade Média, Guerra Fria, Baixa Idade Média, Estados Unidos Contemporâneo e América Colonial Espanhola. Vê que não cai Idade Antiga, aliás, esse ano não caiu nada de Idade Antiga. O ano anterior caiu, deixou de aparecer Idade Antiga aqui, Grécia, Roma, Egito.
não apareceu esse ano, já foi direto para a Alta Idade Média. Então, sem mais delongas, vamos para a primeira questão. A primeira questão fala sobre Alta Idade Média no Oriente, ligado justamente ao surgimento do islamismo. Vamos lembrar que a Idade Média se divide em Alta Idade Média e Baixa Idade Média. Baixa Idade Média é a crise do feudalismo, Alta Idade Média é a formação do feudalismo. Mas também nós podemos dividir a Idade Média em Idade Média Oriental e Idade Média Ocidental. Na Idade Média Oriental, a gente fala dos bizantinos e dos islâmicos, que é o que diz essa questão aqui. E no Ocidente, a gente fala dos reinos bárbaros, do reino franco, Império Carolíngio e do feudalismo. Mas vamos falar do Islão. Olha só o que, diz essa questão. Ela diz o seguinte. Este é o local onde construirei, tudo pode chegar aqui pelo Eufrates, o Tigre e uma rede de canais. Região da Mesopotâmia, né? E uma rede de canais. Só um lugar como este sustentará o exército e a população em geral. Olha que está dando problema aqui, tá? E a população em geral. Assim, ele traçou e destinou as verbas para a sua construção e deitou o primeiro tijolo com a sua própria mão, dizendo: em nome de Deus e em louvor a ele, construí o que Deus vos abençoe. Al-Tabari, uma história dos povos árabes. A decisão do califa Al-Mansur, 754 a 775, isto é já a dinastia dos Abássidas entre os islâmicos, de construir Bagdá nesse local, orientou-se pelo quê? Veja, ele está falando do Eufrates, do Tigre, rede de canais, deserto. É uma área que é bastante visada em termos de terras férteis, porque você tem o rio ali, né? Proximidade de áreas populosas, como afirmação de superioridade bélica, não. Submissão da hierarquia à lei islâmica, também não. Fuga para a Península Arábica e o afastamento, afastamento dos conflitos sucessórios também não. Então nós temos aí a ocupação da região com os avanços do Mongol também não é isso que nós temos. Então podemos marcar aqui a alternativa, letra A, a disponibilidade de rotas férteis, Tigre e Eufrates, Mesopotâmia, para a dominação política. Beleza? Alta Idade Média, islamismo, povos árabes. Próxima questão, Guerra Fria. Olha só, os soviéticos tinham chegado em Cuba muito cedo, na década de 1960. Esgueirando-se pela fresta aberta e pela imediata hostilidade norte-americana em relação ao processo social revolucionário. Durante 3 décadas, os soviéticos mantiveram a sua presença em Cuba, com bases e ajuda militar, mas, sobretudo, com todo o apoio econômico que, como saberíamos, anos mais tarde, mantinha o país à tona, embora os deixasse em dívida com os irmãos soviéticos, depois com seus herdeiros russos. As cifras chegavam a US$ 32 bilhões. Ou seja, o que era oferecido em nome da solidariedade socialista tinha um preço. Capitalismo opressor mexendo com o socialismo. Tá? Então veja, o texto indica que durante... Deixa eu sumir aqui um instantinho para você poder ler tudo aí na tela. O texto indica que durante a Guerra Fria, as relações internas em um mesmo bloco foram marcadas pelo quê? As relações internas, olha que interessante, elas foram marcadas pelo P, pela subordinação à potência hegemônica. Enquanto Cuba é subordinada à União Soviética, as demais nações capitalistas serão subordinadas aos Estados Unidos. O texto não fala de busca de neutralidade política, não há neutralidade aqui, ele fala de lado. O estímulo à competição comercial também não é isso que mostra, mostra a dependência de um do outro, de Cuba, da União Soviética e do seu endividamento. A subordinação à potência hegemônica, que é correto. A elasticidade de fronteira geográfica, não é isso que trata o texto. Ao compartilhamento de pesquisas científicas, também não é isso que trata o texto. Trata justamente de subordinação. E como trata de subordinação, então, nós marcamos aí a alternativa letra C de cebola. Ok? Muito bem. Vamos um pouco mais em frente e vamos falar de Baixa Idade Média das Cruzadas agora. Ok?
das Cruzadas. Leia comigo. A existência em Jerusalém de um hospital voltado para aleijamento e cuidado de peregrinos, assim como daqueles que entre eles estavam cansados ou doentes, fortaleceu o elo entre a obra de assistência e de caridade e a Terra Santa. Ao fazer, em 1113, o Hospital de Jerusalém um estabelecimento central da ordem, Pascoal II estimulado a filiação dos hospitalários, por isso o nome, do Ocidente a ele, sobretudo aqueles que estavam ligados à peregrinação na Terra Santa ou em outro lugar. A militarização do Hospital de Jerusalém não diminuiu a vocação caritativa primitiva, mas a fortaleceu. Então, o acontecimento descrito desvincula o fenômeno ocidental do quê? Veja, o que acontecimento está descrito no texto? A militarização do hospital de Jerusalém, né, a existência do hospital e a sua militarização garantindo seu fortalecimento. Então veja que interessante, você tem na letra A a seguinte expressão: o surgimento do monasticismo guerreiro, ou seja, o guerreiro que se torna um monge que passa a servir a Deus e aos seus interesses de cavaleiros, ocasionado pelas cruzadas. O espírito cruzadista é isto. O espírito cruzadista é o sentimento religioso vinculado ao sentimento militar. Ok? Deixa eu só ver a questão aqui. Essa é uma questão difícil, sim, é uma questão difícil que a gente voltou. Por que que não pode ser a B? Qual a B? De qual que você está falando? Eu não peguei aqui a questão. Eu não tinha falado sobre isso. Esther, manda de novo qual é a questão que você está com dúvida da letra B. Você mandou para mim para eu poder te responder, tá? Manda aqui no chat que eu já vejo qual que é a questão que você quer que eu fale que você estava com dúvida da letra B. Tá bom? Beleza? Então, monasticismo guerreiro. A mistura da religião com a atividade militar. Descentralização do poder eclesiástico produzida pelo feudalismo. Não, o feudalismo não descentralizou o poder eclesiástico. Pelo contrário, o poder eclesiástico é o único poder centralizado da Idade Média do feudalismo na pessoa do Papa. Alastramento da peste bubônica. Isto é só no século XIV. Nós estamos aqui no século XII, faltam dois séculos. Afirmação da fraternidade mendicante estimulada pela reforma espiritual. Não tem fraternidade mendicante aqui, é a fraternidade hospitalária. Criação de faculdades de medicina no Renascimento Urbano. Não é o momento aqui, o Renascimento Urbano é na Europa, nós estamos em Jerusalém, ok? Em Jerusalém. Deixa eu ver aqui se chegou. A Esther não respondeu ainda, acho que ela não deve estar mais por aí. A próxima questão é a questão, uma das questões mais comentadas do ano, né? Que foi justamente as duas figuras marcantes a respeito dos direitos civis nos Estados Unidos. O ônibus de Rosa Parks. Ah, já resolveu a questão, Esther? Já ficou claro ou não? Você ainda está com dúvida nessa questão sobre o João Goulart? Eu volto daqui a pouco lá. Deixa eu só fazer essa questão, eu volto lá se você não tiver dúvida. Me fala aqui, tá? Esse ônibus relacionado ao ato praticado em 55 por Rosa Parks, que está ali embaixo a foto dela, apresentada em fotografia ao lado de Martin Luther King, lá ao fundo, o veículo alcançou o estatuto de obra museológica por simbolizar o quê? Aqui você tinha que conhecer a história da luta pelos direitos civis. Rosa Parks é essa mulher que está aqui. Ah, beleza, Esther, eu já volto na questão, tá? Essa mulher que está aqui, que era uma empregada doméstica, que ao final do dia, voltando para casa, ao subir no ônibus, muito cansada e não havia lugar para ela no espaço reservado aos afrodescendentes, sentou-se no espaço do ônibus reservado aos brancos e se recusou a sair dali. Acabou sendo presa por sentar no lugar errado e se tornou o símbolo da luta contra o racismo e a segregação racial no sul dos Estados Unidos. Rosa Parks, 1955. Então, tanto o ônibus, que foi o palco, né, dessa situação, quanto a Rosa Parks e o próprio Martin Luther King, estão associados, né, à deflagração pela questão dos direitos civis. Okay? A questão da igualdade civil, dos direitos civis entre brancos e negros. Esther, eu vou só terminar aqui, falta acho que uma, duas questões, e eu volto na questão do João Goulart, tá bom? Beleza? Não é corrida armamentista, não é democratização acesso à escola pública, porque claramente está falando de transporte, né? Não é preconceito de gênero, mas preconceito racial, não de gênero.
E rebeldia do comportamento juvenil também não é. Então é de fato a deflagração do início do movimento pelos direitos civis nos Estados Unidos. Só ver aqui, esta é a nossa última questão, eu já volto lá na questão da Esther. Não saia daí, Esther. Veja só, América pré-colombiana, diz o seguinte: o encontro entre o velho e o novo mundo, que a descoberta de Colombo tornou possível, é um tipo muito particular. É uma guerra ou a conquista, como se dizia então. É um mistério, e o mistério continua, o resultado do combate. Por que a vitória fulgurante se os habitantes da América eram tão superiores? Será que eram mesmo? Em número aos adversários, são superiores em número, isso sim. Em número aos adversários, sim. E lutaram no seu próprio solo? Eles eram superiores em número, mas a questão da beligerância e das armas eram superiores dos espanhóis. Se nos limitarmos à conquista do México, a mais espetacular, já que a civilização mexicana ou azteca é a mais brilhante do mundo pré-colombiano, como explicar que Cortés, liderando centenas de homens, tinha conseguido tornar o reino de Montezuma, que dispunha de centenas de milhares de guerreiros? No contexto da conquista, conforme a análise apresentada no texto, muito mais pergunta do que análise, uma estratégia para superar as disparidades levantadas foi o quê? Veja só, explorar as rivalidades existentes entre os povos nativos. Nisso Cortés foi perfeito, dividir para conquistar. Ele colocou os povos nativos brigando um contra o outro e acabou dominando todos os demais. Ainda não temos as missões cristãs, isso vai ser posterior ao processo de conquista. A superioridade física de mercenários africanos, nada a ver, você não tem a vinda de mercenários africanos, mesmo porque africano na América não vai ser mercenário, ele vai ser escravo. Introduzir vetores para a disseminação de doenças epidêmicas. Quer dizer, intencionalmente os espanhóis mataram os índios com as suas doenças. Não, mas isso fez parte também do processo de conquista. Comprar terra de índio. Não, não se compra terras aqui, não tem esse conceito. Então mesmo, alternativa letra C de cebola. Perfeito? Isto aqui marca, é a última questão que nós vimos. Eu vou voltar na questão que a Esther colocou do João Goulart. Deixa eu voltar aqui rapidamente para a questão do João Goulart, que é esta aqui, né? Você perguntou a letra B. Impedir a ingerência externa para garantir a conservação de direitos. Vamos ler o texto, Esther? Lê o texto comigo. Ó. A democracia que eles pretendem é a democracia dos privilégios, é a democracia da intolerância e a democracia do ódio. A pergunta é, eles quem, cara pálida? Não são as forças externas, são as forças conservadoras internas. Por isso que nós não falamos de ingerência externa. A questão aqui é a disputa interna. Mas vamos continuar lendo para isso ficar claro. A democracia que eles querem é para liquidar a Petrobras. É a democracia dos monopólios nacionais e internacionais. A democracia que pudesse lutar contra o povo. Ainda ontem eu afirmava que a democracia jamais poderia ser ameaçada pelo povo quando o povo livremente vem para as praças que são do povo, para as ruas que são do povo. Note, em nenhum momento ele está falando de ingerência externa. Ele está falando da luta interna entre conservadores e progressistas. Por isso que você não pode marcar a letra B de biscoito, e é biscoito que está no pacote, não é a letra B de biscoito, e sim a letra C. Ficou claro, Esther? Fala para mim aqui rapidinho para eu poder só saber se você tirou a sua dúvida, se ficou claro, e aí eu encerro esta live, tá? Só para eu poder dormir em paz, que as suas dúvidas foram totalmente sanadas. Ok? Beleza? Então tá bom. Gente, este foi o Enem de 2018 na parte de história. Eu vou voltar na sexta-feira, você vai receber a notificação para falar da parte de filosofia. Entendi agora, professor, eu acho que eu me confundi, houve apoio dos militares. Não, houve apoio dos militares dos Estados Unidos para os militares tomarem o poder. De fato houve, mas não é isso que o texto está dizendo. Não é sobre isso, melhor dizendo, que o texto está afirmando. Ficou claro? Que bom. Professor, como eu faço para conseguir ler com atenção todas as questões de história? Só tem um jeito, meu caro Yuri. É praticando constantemente com os exercícios que você faz nas apostilas e nas listas de exercícios. Você tem que praticar a leitura e praticar a leitura de forma atenta, mais rápida. Esse é o grande lance. Isso a gente vai fazendo no curso
que eu montei sobre o Enem, especificamente para o Enem, eu trabalho de forma muito enfática a questão da leitura e da interpretação com calma. A adequação da teoria, o entendimento da teoria com os textos do enunciado. Vocês vão receber as notificações do curso para você poder participar. É um curso fechado, é um curso que é pago, mas é baratinho, não custa nem um chope, para você ter uma ideia. Tá bom? Mas eu vou lançar o curso e você vai poder participar. Serão 15 aulas trabalhando os principais temas do Enem, o que mais cai nos últimos 5 anos, tá? E com exercícios, com teorias e com tudo isso, tá bom? Larissa, um grande abraço. Um abraço para você que está até agora ao vivo comigo. São exatamente 22 horas e 23 minutos. Tivemos 1 hora de conversa, 1 hora e 24 minutos de conversa, um longo tempo. Você aí junto, você que vai assistir essa gravação depois, porque isso aqui vai ficar gravado para você, tá? Vai ficar gravado aqui no canal. Eu sou Eduardo Baez, este é o canal História com Baez. Nós analisamos os temas, as questões do Enem de 2018. Fique com Deus, boa noite, um grande abraço, até uma próxima oportunidade. E amanhã ou depois, tem mais aula no canal para você acompanhar a programação do Extensivo 2019, tá? Um grande abraço. Obrigado, Esther. Obrigado. Foi sensacional estar com vocês também, tá bom? Um grande abraço mais uma vez. Fica com Deus. Tchau, tchau.